tudo um pouco. É isso. Missa! Pois está a rasca, não pode. Missa, não pode, não pode alcançar a baliza. Está ali, olha ali as quatro balizas. Vamos botar ali. Vamos embora. Paulinho, vieste mais cedo para o treino e tudo? Olha, isto há coisas que já mudaram numa semana. Bom dia. Bom dia. Eu não papo grupos. Tiago Tomás. Bom dia. Ele já sabe o que eu disse. Cruzado agora, dinâmico, cruzado. Isso, bora, roda bem. Mobiliza. Lateral, viados para dentro. Anda, vai isso, dá espaço. Isso, anda. Bora. Isso. Não é da amizade. É para fazer força. Isso mesmo. Marcação, 1,5, marcação, 1,5, vai! Mais rápido! Bora, vamos! Acelerar, a seguir às paragens, vai máximo! Isso, salta aqui, isso! Marca! Sai forte! Dispara, mais tempo, marca mais tempo! Isso! Vai! Bora, 3 vezes, bora!
Vai, dá-lhe. Não. Bora. Para, isso, marca, bem, Pedro. Bora, Zou, bora, Zou. Dá-lhe, grava, arranca. Esse Gonçalo, bom arranco. Isso, bora, dispara. Mateu, bora, isso, anda, Joe. Yes, vai, vamos. Corre, olha a bola agora, olha a bola. Vai. Isso, para. Isso! Salta logo na marcação! Isso! Dá espaço, não cai em cima do outro! Vai! Isso! Bora! Terceira! Vai! Dispara! Vai! Vira! Marca! Isso! Carrega! Isso! Bora! Isso! Dispara! Vai! Segura! Bora! Marcação no boneco, não batam e acabam. Marca e fica. Fica lá, crava, não deixa sair o boneco lá nenhum. Bora! Vai, bora! Isso! Dá espaço! Trava lá no boneco, anda! Isso! Marca! Fixa os pés no boneco! Bora! Fixa-te! Estender para vir e depois correr na baliza. Estou frente e corri. Espetacular, André. É isto, Está direto lá, chega lá, roda. Mesma coisa, João, Mateus. Toca de volta. Aqui, toca de volta. Vou lá. Tu aqui, rápido lá. Faz só aqui uma vez, João. Vamos. Atenção, acelera aqui na variação, Corpo aberto, sempre. Vamos, toca. Segue. Bora, abre mais o corpo, sai do cone. Deixamos sair do cone. Toca. Isso. Vamos. Ok, parou, acerta só. Ok. Bom, malta, bom. Só Carlos. Bora, malta, junta cá. Isso! Bata! Esse braço é espetáculo, Max! Esse braço! Coisa linda, meu amado André! Bora! Entra, Gonçalo! Bora! Foca a tarefa antes de começar o exercício! Bora! Desenha o exercício na tua cabeça! Unificado! Sempre! Vamos lá! Vamos! Vamos! Bora, rápido a juntar, vamos! Sai,